Dani, vem cá. O Beat enlouqueceu. Fica gritando sobre o Bembe, culpando ele pelo que aconteceu com você, comigo, com a Thalia. Na noite passada, ele saiu enquanto a gente dormia. Acho que o idiota foi atrás do Bembe. Eu não sei como o Bicho acha que vai conseguir encontrar ele. O Bicho sempre foi confiável. E a gente nunca... Só acha esse miserável, tá? A gente vai pra guerra. Eu preciso reunir o pessoal. Treinar todo mundo. Ninguém vai ficar pra trás. Nem mesmo o Bicho. Boa sorte. A essa altura, toda ajuda conta. Viva a liberdade! Ah, a Maria se fodeu. O que você tem aí pra mim? Dani, ouvi umas conversas pelo rádio falando de um comboio que rodeia o Vale Los Sábios. Isso que é entregar de bandeja, né? Sou agradecida. Bicho? Bicho! Ai, se eu comi merda, maluco. Cadê você? Ele não tá aqui. Talvez tenha deixado alguma pista por aí que indique aonde ele foi. Quer dizer que o Bembe tá comprando armas do exército. Parece que a entrega era no rodeio. Quem vive assim, cara? Passando viveiro por debaixo dos panos, é, Bembe? Melhor eu conferir aquele armazém também. Se eu achar o Bembe, eu acho o Bicho. Esteja vivo, meu sócio. Oiê, Paolo. Acho que o Bicho fez alguma cagada. O que foi que ele fez agora? Ele tá mesmo indo atrás do Bembe. Come merda, ridículo! Relaxa,
Eu vou achar ele antes que a coisa saia do controle. Corre, Dani. O Bicho não é páreo pra alguém como o Bembe. O Bicho soltou os touros em todo mundo. Que morte horrível. O Bembe ficou assustado e matou. Paolo, o malucão sabotou um dos esquemas clandestinos do Bembe. Ele soltou os touros em algum tipo de rodeio. Trepinga! Ele vai acabar se matando! Não vou deixar nada acontecer com ele. Bom garoto. Mata.
Merda, aí é barra pesada. Quando a gente vai poder ir? Claro, vim pra casa com os nossos amigos. Toma no cu, bebê. Toma no cu. Não me mata! Fácil. Só me diz. Passou algum moleque doido por aqui? Falando a beça? Cabelo que nem um abacaxi? Sim. Entrou aqui balangando a arma. Falou que eu tinha que contar pra ele onde meu comprador mora. Era um tal de Bembê. E você contou pra ele? Sim. Daí o moleque saiu correndo. Pode me contar onde o Bembê mora? Ninguém sabe exatamente onde ele mora. Mas fica em Cruz del Salvador, perto da fronteira. É só isso que eu sei, eu juro. Por favor, me libera aí. Paolo, já sei onde o Bembê tá. Então é lá que o bicho vai tá. Exatamente. Aguenta aí, Paolo. Thank you.
Já ouvi falar disso. Parece que o Bembe se esconde numa antiga senzala numa plantação. Bicho, mas que porra! Cai fora daqui, Dani! Eu vou estourar as mãos desse cabrão! Não vai, não? Ah, não vou? Você acha que eu não sou capaz? Bicho, presta atenção! Você achou que vir aqui ia consertar tudo? Mas as coisas não estão dando muito certo. Você não sabe de nada, porra! Eu sei que você não é assassino. Você tá tremendo. Você é um ratinho assustado. Uma praga. Um parasita. Sim. Você pega e não dá nada em troca. Bicho, não dá bola pra ele. Isso mesmo. Bicho. Que nem um bicho sanguessuga. Opa! Pera aí. Você não é o bicho. Não é sanguessuga. Porra, qual é o seu nome? Quer consertar alguma coisa? Puxa o gatilho. Você precisa... Cala a boca agora! Meu nome é Paz. Isso. Ok. Seu nome é Paz. É o Paz. Você não é o Bicho. Não é sanguessuga. É o Paz. E eu preciso de você aqui, cara. Tia Marquita Durão. É um filho da puta. Pelo menos eu não minto pros meus amigos. Não que importe, mas eu tentei ajudar o Paolo. Tentei mesmo. Paolo. Dani, me fala que o Bicho tá bem. Sim, eu convenci ele a não fazer merda. Ele tá meio abalado, mas tá bem. Ai, caralho. Que alívio. E o Bembe? Ainda vivo. Continua sendo cobra. Merda. Tava torcendo pra você não falar isso. Sempre vai existir um Bembe, Paolo. Mas não existem muitos Bichos por aí. Quando o Bicho voltar, que tal falar pra ele como você se sente? Acho que ele tá precisando. Eu vou. Prometo. Obrigado, Dani. Dani, como vai minha paciente? Respirando, graças. E eu tenho outra cicatriz legal pra mostrar pros amigos. Você brinca, Dani, mas são as cicatrizes na sua cabeça que me preocupam mais. Olha, a situação não tá boa aqui. A Thalia tá com uma infecção e a gente tá sem remédio. Com certeza o Castilho tem isso de sobra. Nós dois pensamos igual. Passa nos 3 pontos de controle no caminho pra minha casa. Depressa, Dani. A vida da Thalia depende disso.
ponto de controle. Melhor tomar cuidado. Atirador. Tenho que chamar reforços agora. Ei, Matias. Tô com os remédios. Muito bem, Dani. Traz pra mim em Barial. Rápido, pelo bem da Thalia. Te vejo já já. Você. Que dó do Fred Fonseca Jr. Roubaram o equipamento do pai famoso dele. O que acha de ajudar o rapaz, hein? Graças.
Ninguém disse que era uma festa. Ela tá tão quieta. Sim, reunião importante. Temos que matar ela, doutor. Você precisa ficar aqui. Nós temos que ir. Não vamos abandoná-los. Não. Máximas matanças é libertar. As imagens do zoológico do Castilho mostraram o custo do paraíso dele. O show inspirou milhares a nos seguirem. A Rádio Liberdade inspira mais. Mas vocês viraram uma distração. A Maria morreu. O Viviro é o novo alvo. Erdoutor é a chave para ferrar a máquina de dinheiro do Castilho. E ele tá na capital. Ele não tá lá. Meu pessoal tá de olho nele. Fiquei cara a cara com ele. Erdoutor é viciado no trabalho, não vai a lugar algum. O Matias tem informações. Sérgio Esteves, braço direito do El Doutor, matou centenas com os ensaios clínicos dele. É assim que pegamos El Doutor. Você não ia fugir pra América? Demorou demais pra achar a coragem. Eu sabia que você era militar. Paolo. Tem razão. Não sou sua líder. Mas você nunca se comprometeu e agora tá ali, tá executando pessoas? Revolução é caos, mas um líder cria as próprias regras. Vamos. Você decide. Pedro Torreiro, ele sim era um puta músico. Agora que a mamãe e o papai se foram... Precisamos do Sérgio. Vou achar ele. E aí, vamos atrás dele, doutor. Bela casa. Ser iaranista parece que compensa. Melhor olhar lá dentro. Oi, é o Paolo. Achei que você ia querer saber que tipo de monstro o Sérgio é. O come merda fez milhares de experimentos desumanos com párias. Até crianças, Dani. O filho da puta é doentio. E tudo isso só pra deixar a Biovida rica. Conho. Preciso pegar esse desgraçado. Você vai. Suerte. Melhor destruir o... Kabum! Aqui! Ataca, Kabum! Kabum!
de matar, Kabum! Kabum, vem pra cá! Quem são esses guerreiros, porra? E agora sabem que eu tô aqui. Paulo, você mandou reforços? Sim. Deixa eles cuidarem dos soldados. Só se concentrem em achar o Sérgio. Graças.
O Come Mierda não tá aqui. Aonde que ele come mierda? Já foi. Melhor procurar pistas. Falando, Sérgio. Sérgio, é o Edgar Reyes. A guerrilha está atrás de você. Vem até aqui e nós vamos te dar a proteção que merece. O Castilho precisa muito de você e eu também. Ainda temos muita coisa para fazer juntos. Avisaram o erro de puta. Me cago em sua madre. Ele tá fugindo. Matias, alguém avisou ele, doutor, que a gente tava chegando. O Sérgio tá fugindo. Eu e o Paolo já estamos indo. Não deixe esse filho da puta escapar. O desgraçado é um assassino. Melhor correr para a marina. O Sérgio pode estar fugindo de barco. Caminhão! Merda! Melhor correr para a marina. O Sérgio pode estar fugindo de barco. Olha aquele aranista desgraçado. Eu te pego, eu te pego. Thank you.
isso? Faz ideia de quanto esse carro vale? Você não sabe com quem está se metendo! Para de me seguir! Sai logo daqui, caralho! Anton vai te matar por isso! Faz ideia de quanto esse carro vale? Concussão de grau 2 ou maior, laceração, ombro deslocado... Matias! Deixa eu adivinhar. Você vai me tratar para provar que é um médico melhor que eu. Cadê a porra dele, doutor? No centro de processamento do Viviro, edifício 13. Caralho, Paulo! Achava que o doutor controlava os campos de páreas sem ter gente tipo esse nojento? Nada disso, nada dessa merda toda estaria acontecendo sem médicos como ele. Por inferno. Acabou a piedade. E também traumatismo craniano grave. Merda. Perto do laboratório da Biovida. Vamos atacar o doutor onde ele mora. Já era a hora, porra. A gente vai matar ele, Dani. E também vai acertar o castilho onde dói mais. Na porra do bolso. Olha só isso, Paulo. Você me fez sorrir. Até mais. Várias entram, ninguém sai. Dani, hoje, prédio 13, foi aqui. Viviro, os párias, tudo começou com a merda que tá escondida aqui. Eu acho que isso só vai dar certo se a gente se separar. Vou chamar alguns guerrilheiros. A gente vai plantar explosivos e fuder de vez essa operação do Viviro. Não vai ser fácil, mas você vai ter que dar um jeito de entrar naqueles prédios e matar o filho da puta. Hoje somos nós ou ele. A gente não vai ter outra chance depois dessa. Você me ajudou a acordar, Dani. Eu tava fugindo do castilho, da Maria, de todos eles. Agora os desgraçados fogem de mim. Isso é pela Thalia. A gente vai mandar aquele desgraçado doentio pra cova.
Preciso destruir aquele alarme. Melhor desativar aquela câmera. Forças especiais. É claro. Abre o olho, Dan. E aí, bundão. Salve, William. Mentira, que tem um carro, tem um cara no carro ali, mano. Ah, tem uma câmera ali, velho. Ah, o jogo é bom demais, velho. Chegou a baixar ou não? Tem um cara aqui, velho.
Ali, ó. Eu pego ele na surdina. O começo desse castigo sabe que nós somos o coração pulsante do Vigil. Sem o nosso esforço, o que há jamais para o jogo é muito bom, velho. Capaz, cara, tu trabalhando direto. É, aí é foda. Chave de segurança. A chave tá com esses, um desses caras que eu matei aqui, mano. Tem um cara ali, ó. Oxi! Fudeu, tem três aqui. O que tá acontecendo, Dani? É mais fácil entrar na bala. Esse lugar foi feito que nem um bunker. Você vai ter que usar a cabeça pra entrar nesses prédios. Tá bom. Só trabalhamos com headshot, amigão. Quem tá fazendo supremos pra você, Dani? Manda real. De que caralho você tá falando, Juan? Aposto que você tem urânio queimando no seu bolso aí. Porque faz tempo que a gente não se vê, hein? Não tá gostando dos Supremos ou das armas de gambiarra? É claro que eu tô gostando. Só tava ocupado. Sim. Bom, tô com saudade. A equipe Juan tá com saudade. E se conseguir uma promoçãozinha, você vai poder tirar uma onda com os brinquedinhos novos.
já jogou quantos por cento do jogo? Acho que não dá pra ver isso aqui, cara. Deixa eu ver sistema. Não dá pra ver. Mas eu devo estar uns 40%. Ixi, o cara me viu ali, velho. Será que eu consigo copiar esse carro aqui? Vamos ver. Você vai analisar veículos militares. Tá bom. Trancadíssimo. Forças especiais. Coño. Que lugar é esse? Eles vieram destruir tudo que nós construímos. Matem todos eles. E vocês são iarenses? Sou só um estudante de medicina. Estamos sendo atacados por terroristas. Paolo, se você puder ouvir. Devemos um vizinho. Devemos um marido. O laboratório del doutor. Os experimentos dele.
Mantenha a cabeça fria. E o Doutor vai morrer hoje ou não vai? Ele vai morrer hoje, porra. Não dispare. Vocês não merecem respirar. Por favor, não atira. Ai, merda. O que ele fez com você? Ele, doutor, colocou veneno. O Doutor é um monstro. Fode com eles. Consegue andar? Dani, é a segunda vez que você se voluntaria para os meus experimentos. Desgraçado! Eu vi o que o Vivir está fazendo de verdade. E eu vou saborear isso como se tivesse todo o tempo do mundo. Debate não é seu forte, né? Sabia que exposição a doses concentradas de PG-240 causa um estrago no corpo? Vai se fuder! Eu mato muito mais rápido que câncer. Eu vou ficar... Eu vou ficar com seu cérebro e o coração. O resto vou dar pros meus cães. Faz bem pros ossos. Eu vou te matar! Essa sensação horrível que você tá sentindo? Isso é falência aguda dos órgãos. Adeus, Dani. Você vai morrer! Tá me ouvindo? Impossível. Eu não vou morrer aqui. Seus instintos são bons. Mas você não passa de um rato no meu labirinto, velho. Ninguém no trabalho! Eu sou só!
te vejo no inferno. Paolo, o doutor morreu. Isso, Dani! Você conseguiu, porra! O que a gente vai fazer com essas pessoas? Isso foi a melhor coisa que você podia ter feito por elas. A gente precisa sair daqui. Ela race, minha gente. Juan já tá a caminho com um helicóptero. Juan, como é que... Acharam que eu não ia descobrir o que você estava aprontando? Paolo, me encontra no heliponto. E Juan, valeu. Corrones, o Paolo não tá aqui. Corrones, o Paolo não tá aqui. Thank you.
Lá vem a porra da cavalaria. Inimigos no ar! Elite do Anton. Vou encarar como um elogio. A deusa da vitória escolheu a gente hoje. Aproveitem, guerrilheiros. Porque amanhã é outra missão.
Vocês nunca ouviram Pedro Torreiro? Essa geração tá perdida. Ele nunca para de falar? Não. Thalia! Eu não te perdi. Não, porra. É o doutor. Morto. O Castilho é o próximo. Sua voz tá diferente. É a primeira vez que ouve a minha voz. Quer dizer que vai marchar comigo até a Esperança? Vou lutar por você. Vou botar uma bala na cabeça do Castilho por você. Mas não pense que eu vou me esquecer do seu papo. É fácil falar de família e igualdade quando não tá administrando um país. Uhum. Quando sua revolução acabar, a minha não vai ter nem começado ainda. Então vamos tornar isso público. Bicho. Sim, capitã. Rainha Clara. Digo, chefa. Meu nome é Paz. Paz. Que tal o nosso novo comandante dar um discurso pra Rádio Libertad? Vamos fazer essa porra. Vai contar pros outros que a Libertad foi ideia minha? Merda, nunca vai largar esse osso. Odeio essa música do caralho. Não é nenhum Pedro Torreiro. É isso aí, Dani. La revolución tendrá. Mi pueblo no aguanta más. Allá con la Yara unida, mi hermanos. Que aquí vinimos para luchar. Ouçam, yaranistas. Esses terroristas que nos assolam não querem o bem de Yara. Eles almejam somente o caos. Eles... Diego! Sim, papá? Almejam somente o caos. Isso está muito ruim. Você já usou essa frase. Ah. Abriu isso? Sim, senhor presidente. Toca de hora em hora, senhor presidente. Olá, fascista. Eu reconheço essa voz. Gostou do meu presente? Você o matou, mas que surpresa, terrorista. E as informações que conseguimos permitiram interceptar 10 remessas do seu precioso viviro. Deixe-me fazer uma pergunta, senhorita Garcia. Quando eu estiver morto e Yara em chamas, qual seria o seu plano? Fazer ciranda e cantar em volta da fogueira? Droga! Quem te contou, fascista? Me chame de presidente! Ligue a câmera. Tô pronto pra falar com eles. Pai. O quê? Do peito pra cima. Filmando, senhor presidente. É com grande tristeza que eu venho anunciar a morte de um real herói deste paraíso, Doutor Edgar Reis. Além de ser o grande gênio por trás do viviro, ele também era um amigo próximo. Eu sei o que fazer. Não pare até Yara inteira estar livre. Diversão, finalmente.
Venga, tá acabando o cigarro de novo. Fala aí, amigo. Você veio substituir o Paolo? Temos muito a fazer por aqui. E aí? Que vuelta. O castelo vai ficar puto por causa do doutor. Eu sei que o Paolo anda tarifado. Um acampamento, mas precisamos trabalhar a todo vapor. Você mandou o doutor pro colo do capeta.
Clara, tô perto del Leste. E assim a história se repete. Como assim? Essa é a terra onde lendas nascem, Dani. A Revolução de 67 começou em Leste. El Tigre, Madame Milagre, Lorenzo Lobo, todos eles lideraram os guerrilheiros que derrubaram o Gabriel, pai do Castilho. E agora a Libertad conclui o ciclo. E eles sabem que eu tô chegando pra dar as boas notícias? El Tigre tá muito, mas muito animado. É sério. Olá. El Tigre? Eu mesmo. Você deve ser a garota de quem a Clara falou, a escolhida da Libertad. Garota nada. Claro que não. Você é a bebê tigre. E pode ficar tranquila. Vou dar um jeito de você não virar um troféu da Benítez. Quem é Benítez? Chefe da Marinha do Castilho, uma monstra do mar. Ela gosta de pendurar traidores como peixes para El Este ver. Pal carajo. Bom, tô em El Este agora. Eu amei. A coisa toda. A noite foi longa, aí? A Cuba Libre tava rolando solta ontem à noite, bebê tigre. Só que sem coca. Sei como é. Eu vou te mandar umas fotos pra ajudar você a achar a gente. Isso é uma pedra Siri? Sim. Me liga quando chegar lá. E traz equipamento de escalada, você vai precisar. Agora sobe a nossa montanha. Mal podemos esperar pra te conhecer, bebê tigre. Ah! Desembucha. Guerrilheira, batedores encontraram um canhão antiaéreo. Eu tô marcando no mapa pra você. Parece a cachoeira da foto del tigre.
Preciso subir até lá. El Tigre, tô na foto da cachoeira. Foi tirada depois de uma batalha sangrenta. 3 dias escondidos que valeram a pena quando um pelotão de PQDs pousou na nossa zona de morte. Planejamento e paciência são os melhores amigos de um guerrilheiro. E uma porrada de granada. A cachoeira correu vermelha naquele dia. Sabe, com o sangue todo. Os soldados que matamos. Porque foi um monte. É, eu entendi. Qual é a boa? Uma amiga minha morava aqui perto. Mas ela foi embora de Yara com a família. Espero que esteja bem. A parte mais triste é que ela teve que abandonar um pelicano lindo chamado Danilo. Ele é uma graça e vive nas montanhas com as lendas agora. Eu até levaria você até ele, mas eu tenho medo de aves. Graças. Eu torço pra você matar o Castilho. Sério. Muito perto. Olá, Libertad. Você quer encontrar as lendas? Elas vivem no alto da montanha, longe do mundo. Vai ser fácil, ele disse. Pensa como uma cabra. Parece tudo tão tranquilo daqui de cima. Cabras. Elas se acham. Eu te vejo. Oi, El Tigre. Tô na Pedra Siri. Muito artística. Lorenzo é o artista. E nós, guerrilheiros, somos como Siris. Casca grossa? Agressivos? Eles lutam da selva pra dar a luz no oceano. Nós lutamos do oceano e demos a luz à revolução. Sim. Entendi. Pega a trilha montanha acima. Muito fácil. Guerrilheiros têm que ter pé firme. Que nem um bode. Bode? Mas não era pra ser Siri?
bode? Mas não era pra ser Siri? Alô? Pinga. Bebê Tigre, depois da guerra, esse caminho virou uma trilha famosa, cheia de turistas roubados. Eles visitavam nosso acampamento, deixavam merda por todo lado, tiravam foto da gente como se fôssemos bichos no zoológico. Até que um dia, sem querer, nós deixamos cair umas dinamites e infelizmente bloqueamos a trilha. Então vou ter que desbloquear o caminho sem querer. Exatamente! Adorei!